E aí, Galo? Beleza, cara? Onde você tá, velho? Ô, meu, vem aqui pra Penápolis, velho. Vem tomar uma com nós aqui. Meu, chega voando, velho. Tá gelada a serva. Tá trincando a área bombando, vai. Chega voando. Não tô com o galo, não. Olha a fumaça da frente. Chegou rápido pra caramba, hein? Rápido, mano. Oh, falou que tem cerveja, o cara vem voando, velho. Na hora! Vem voando! Tá tranquilo, velho. Tava todo mundo esperando pra sair. Tá? Quem é o primeiro que levantar vai pagar. Você vem certo, vai querer ver toda vez. Você vem em cima, velho. Você vem em cima, nós ia ver quem ia pagar essa rodada aí.